Olha aí, pessoal, eu quero mostrar o negócio. É o seguinte, eu tô com essa ideia aqui 2014 e o carro foi alinhar, né? É de um cliente aqui meu. E o que que houve? Voltou com barulho. Primeiro veio aqui, né? A gente mexeu nas pastilhas, montou tudo certinho e o que fosse lá 3 dias depois esse carro foi alinhar. Então, né, trocou o pneu dianteiro e tal, foi alinhar. E agora ele tá com barulho. Eu vou ficar quieto agora. Vou pedir para dar uma mexida no volante para vocês escutarem e aí eu vou relatar um pouco sobre o assunto. Mexe o volante aí. Pronto. Então, fica parecendo que é um braço de caixa ou regulagem de caixa. E fica parecendo que é desse lado. Agora eu vou dar um corte aqui e vou lá do outro lado para mostrar. De novo. Ó, o barulho tá mais forte aqui, certo? Beleza, eu vou dar uma pausa de novo e vou mostrar onde é. Que eu vou ter que levantar o carro para dar um aperto. Aí eu vou mostrar certinho onde é. Vai. Foi. Bom, aí o que acontece? O defeito que eu falei que eu tinha achado é esse aqui, ó. Essa porca tá solta. Então, ó. Então esse barulho aqui tava enganando. Tava refletindo o barulho pro lado de lá. Então o que a gente vai fazer? Vai apertar aqui, certo? Eu vou pegar aqui uma chave 22. Vou apertar, mas olha só. Ó, ainda tem um pouquinho. Segura aí só um pouquinho que eu já vou pegar a chave lá. Pera aí. Então, mas por que que isso aqui aconteceu? Esse carro aqui, ele foi alinhar, né? Depois que saiu daqui, trocou o pneu, foi alinhar. E o rapaz esqueceu solto. Só que o que que acontece? Pronto. Vamos ver agora. Ó. Cadê o barulho? Entendeu? Parou o barulho. Você só escutava de dentro. Então, ó. Pronto. Então eu não precisava nem tirar a roda, na verdade. Se fosse por baixo eu já apertava. Mas para facilitar a visualização, eu fiz desse jeito. Então assim, esse aqui é um trabalho de muita responsabilidade. Não vou dizer para vocês que eu nunca esqueci nada. Como eu já disse, eu trabalho com a verdade. Eu não preciso ficar dizendo que eu sou melhor que os outros. Só que o que acontece? A gente tem que prestar muita atenção para não acontecer isso daí. Então o que a gente vai fazer? Sempre que for fazer as coisas por passos. Por exemplo, eu tô com a chave 22 na mão. Aqui, ó. Eu aperto esse lado e o outro lado quando eu alinho. Eu venho aqui e depois me estico pro outro lado e aperto. Antes de soltar a chave. Esse é o sistema que eu utilizo, né? Por exemplo, eu vim aqui e ajustei aqui com uma 13. Eu ajusto aqui, ajusto lá. Depois eu venho com a 22 aqui e lá. Eu vou apertar essa porca desse terminal aqui. E se eu estiver mexendo nos dois lados, que é uma 17, eu aperto aqui e aperto lá. Eu não tiro a chave da mão. Entendeu? Eu faço tudo de um lado e de outro. Essa foi a técnica que eu aprendi para não cometer esse tipo de erro. Tá bom? É só uma dica para vocês, que eu sei que muita gente que me assiste mexe em casa, né? Tem muito, até mecânico também que está iniciando. Eu sei que tem cara mais velho também que assiste. Então, serve para todos essa dica aí. Então, obrigado aí por assistir o vídeo. Dá um joinha aí, dá uma compartilhada. E comenta aí embaixo se você já passou por isso. Ou se tem alguma história legal para contar, porque eu leio todos os comentários. Beleza? Forte abraço a todos os amigos aí do YouTube. Valeu!